Amigos do Grupo Liberdade de Comunicação, nossa equipe de reportagens retorna até a Secretaria do Trabalho e Desenvolvimento Social. Nós passamos pelo período de entrega das cestas básicas aos taxistas do município de Pacajus. E agora, nós estamos justamente na entrega dos mototaxistas. Jana, como é que está sendo essa entrega? Bom dia. Bom dia. Hoje a gente começa a entrega dos mototaxistas, né, da concessão de cestas, e vai até o dia 12 de junho, porque são 399, né? E estão sendo 35 por dia, por conta da aglomeração, para não acontecer. Mas hoje, assim, fiquei muito feliz em ver a alegria deles em receber a cesta, pelo tamanho da cesta, pela qualidade, e dizendo que está chegando numa boa hora, né? Porque, por conta da pandemia, as pessoas não querem usar o capacete. E não tem como dispensar, porque é uma lei federal, né? Todo mundo tem que usar o capacete. E eles estão muito prejudicados, bem mais do que os taxistas, né? O papel da prefeitura está sendo feito, né? De conceder as cestas, né? O prefeito Bruno comprou essas cestas com recurso próprio do município, né? As cestas para ser concedidas por mototaxistas e taxistas. É bom que se fiz quando a Jonas mencionou a questão aí, porque nesse período de pandemia, onde, né, as pessoas têm que se precaver a questão da máscara, do álcool gel, e algumas atitudes em si, dentre elas está a questão do uso do capacete, porque ali o capacete que o passageiro usa, né, fica exposto à questão do vírus, né, Joana? Exatamente, fica exposto. E dispensar o uso do capacete, o prefeito não pode fazer, porque é uma lei federal. E também, mesmo que ele pudesse, é muito perigoso. Vai que a pessoa leva um tombo, machuca a cabeça, e a responsabilidade seria do prefeito, né? Agora, Joana, é perceptível, assim, no semblante de cada mototaxista, a questão da alegria em ver a cesta, uma cesta muito bem, digamos, elaborada, muito bem, digamos, requisitada, porque é uma cesta que é quase 30 quilos, né, Joana, de material, de alimentos de boa qualidade. São 29 quilos, 510 gramas, né, feita com muito carinho, pensada com muito carinho, né, de atender realmente uma família e não só fazer de conta, né. É bom que se frise, né, que dia 1º, não, dia 30, o novo decreto vai até o dia 30, né, Joana? 31. Dia 31, ou melhor. E que outras medidas, na verdade, tem alguma outra medida que a secretaria já esteja assim pensando, que eu tenho cá minha dúvida, não sei se vai ter uma flexibilização por parte do governo, mas isso não quer dizer que não venha aí um outro decreto. Não, vai sim, vai ter um decreto para regulamentar, porque não vai ser assim, encerrou o dia 31 e todo mundo abre as portas e volta tudo a funcionar ao normal, vai ser gradativamente, né? Uhum. Que a população tenha essa conscientização, vai ser gradativo, conforme o calendário que o governador vai apresentar. É bom que se frise que, dependendo do que o Estado decidir, né, poderemos ter outras ações por parte dessa secretaria, né? Com certeza. A secretaria tem um plano de contingência dela, aprovado pelo Conselho Municipal. Já encaminhamos para o fórum também, para ele tomar a ciência. E esse plano de contingência, ele sempre pode ser adequado de acordo com o que for o movimento acontecendo, né? E a gente também está alinhado com a SPS, que é a Secretaria do Estado. Tem reuniões semanalmente para a gente saber os novos caminhos, as novas orientações, porque é federal, estadual, chega para a gente, né? E tem um monitoramento todo do governo do Estado. Joaninha, a última entrevista que eu tive com a Rose Garcia, né, que é a coordenadora do Cadastro Único, ela mencionou a dificuldade. Ainda está havendo essa dificuldade por questão dos cadastros, né, onde as pessoas têm a dificuldade de se atualizar o cadastro? Demais, demais, demais. A gente tem um exemplo, o Vale Gás, né, que são 3 lotes. Hoje nós estamos encerrando o primeiro lote, a entrega dos tickets do primeiro lote. E como tem gente que não vem pegar seu Vale Gás, a gente não sabe se mudou de endereço, porque os telefones já não são os mesmos, tudo por falta de atualização do cadastro único.
É importante que muitas dessas pessoas cobram a questão que as autoridades façam alguma coisa, e quando faz, ela não faz a sua parte. Exatamente. Cobrar é fácil, né? Fazer é difícil. Então, cobrar sempre a gente cobra do outro, né? E o nosso, nosso papel, o que a gente é para fazer, muitas vezes deixa a desejar. Diana, queria te agradecer pela entrevista, e qualquer outro assunto que você queira mencionar, fica à vontade. Não, é sempre lembrar que a secretaria está à disposição de qualquer morador de Pacajus, né? Nós estamos aqui de portas abertas, e o que a gente puder chegar junto para atender a nossa população, a gente vai fazer. Está aí a participação da secretária do Trabalho e Desenvolvimento Social, Joana Nogueira, conversando com os amigos do programa Ponto a Ponto, e com certeza esclarecendo e até mostrando o trabalho que essa secretaria vem realizando durante esse período aí de pandemia, né, no combate, no enfrentamento ao Covid-19. Foram essas as informações. Eu volto com você, meu caro Alex Montenegro.